Oi, gente! Eu sou a Neide e a nossa receita de hoje é uma torta fria deliciosa que não pode faltar nos grandes eventos e por isso não pode faltar na sua ceia de Réveillon. Vou te mostrar passo a passo como fazer essa maravilha aí na sua casa de um jeito simples e sem mistério nenhum. E para você não perder nenhum detalhe dessa receitinha, fica comigo até o final. E bora lá para nossa receita de hoje! E para começar a nossa receita, eu vou colocar um pouco de óleo no fundo da panela. É bem pouquinho. Também vou colocar 3 dentes de alho amassados. Vou mexer e vou esperar ele dar uma leve refogada. E não precisa ficar dourado. Já dei uma refogada no alho. Agora eu vou acrescentar uma cebola picada. Meio pimentão picado. Agora eu vou mexer tudo. E vou esperar dar uma murchada nessa cebola. A cebola já deu uma murchada. Agora eu vou acrescentar uma cenoura ralada. Eu estou usando uma cenoura média. 30 gramas de azeitona picada. Meia latinha de milho verde. Vou mexer tudo novamente. Depois de misturar tudo muito bem, eu vou acrescentar 150 gramas de molho de tomate. Meia colher de sopa de sal. Vou misturar novamente. E também vou misturar 500 gramas de peito de frango, cozido e desfiado. Esse peito de frango, gente, foi cozido somente na água e sal. Vou misturar tudo. Já está tudo bem misturadinho. Agora eu vou abaixar o fogo e vou deixar no mínimo. E vou deixar esse peito de frango no fogo baixo por uns 3 minutinhos. Já passou 3 minutos. Agora eu vou apagar o fogo. Vou acrescentar a salsinha, que é a gosto. Misturo tudo novamente. E vou acrescentar 350 gramas de maionese. Aí recomendo que você use uma maionese de boa qualidade. Agora é só misturar tudo. Meu recheio já está pronto. E olha que recheio cremoso e bonito. Agora vamos começar a montagem da nossa torta. E para a montagem da nossa torta, eu tenho aqui um pacote de pão de forma que eu tirei a casquinha. Mas caso você queira, você já pode comprar ele sem a casquinha. Em qualquer supermercado você vai achar. É um pouquinho mais caro, mas aí você escolhe. Eu vou usar essa forma para montar minha torta e ela tem 30 cm por 13. Vou colocar um saquinho dentro da forma. Esse saquinho, gente, é para tirar ela depois. E é esse saquinho que a gente compra no supermercado. Agora eu vou arrumando as fatias de pão dentro da forma. Essa parte que vai ficar um buraco, eu recomendo que você coloque toda encostadinha na forma. Aqui que a gente vai completar. Aí eu corto um pedacinho de pão e completo, ó. Isso é para sua torta poder ficar perfeita. Agora eu venho com uma camada de recheio e vou espalhar com a ajuda de uma colher. E aqui eu tento deixar ela toda por igual. E vou vir com mais uma camada de pão. Arrumo direitinho. E mais uma camada de recheio. Aqui eu tenho cuidado de sempre levantar esse saquinho, ó. Pra não ficar entre as camadas. Então, cada hora que você for colocar alguma coisa, o pão, o recheio, você dá uma esticadinha nele. Agora eu vou colocar mais uma camada de pão. E vou alternando até chegar no topo. Vou colocar minha última camada de recheio. Espalho bem. E vou colocar a última camada de pão. E aqui é a mesma coisa, é só cortar o pão e encaixar. Lembrando de sempre puxando o saquinho. E outra dica bem importante, é ideal que sempre sobre um pouquinho de pão, ó, que fica um pouco mais alto que a forma. Assim você vai conseguir prensar bem a sua torta. E aí sim ela vai ficar da altura da forma. Coloquei todo o plástico aqui em cima dela e vou botar um outro plástico. É que você pode dar uma apertada.
Tá vendo, gente, como é importante? Se ela não passar um pouquinho, ela vai ficar abaixo da forma. E aí ela não vai ficar tão bonita nem na altura da forma. Agora eu vou levar a geladeira e já eu volto para terminar a parte de cima da nossa torta. Já montei minha torta e agora eu vou levar ela à geladeira por 3 horas. A torta já ficou 3 horas lá na geladeira e ela já está no ponto. Agora eu vou transferir ela para uma travessa. E por causa do saquinho, ela sai perfeita. E olha que linda, gente. Ela fica toda certinha. Agora eu vou deixar ela aqui do lado e vou fazer uma cobertura para ela. Aqui eu tenho 500 gramas de batata cozida e já está amassada. Um detalhe, gente, recomendo que você amasse ela ainda quente. E essa batata só foi cozida na água e sal. Agora eu vou acrescentar 150 gramas de maionese. E vou misturar tudo. E vai ficar assim, como se fosse um purê molinho. Agora eu vou colocar esse purê em cima da torta. E com a ajuda de uma espátula, eu vou espalhando. Eu vou espalhar tanto por cima como na lateral da torta. Para a lateral, eu vou pegando aos pouquinhos e é só espalhando, ó. Aqui na lateral não precisa botar muito. É o suficiente para grudar a batata que a gente vai colocar. Acabei de espalhar o purê. Como eu falei para vocês, aqui na lateral vai batata palha. Aí você vai colocando assim com calma. Já coloquei toda a batata palha do lado, em toda a lateral da minha torta. Aqui eu tenho cenoura que eu ralei naquele ralador redondo e cortei ela no meio. Vou colocando uma do lado da outra. Terminei de botar a cenoura. Agora eu vou colocar uma folhinha de salsinha. Aqui eu tenho um tomatinho cereja, que eu vou cortar no meio. Como falei para vocês, a decoração fica a gosto. E vou colocar algumas azeitonas. A torta já ficou pronta e agora eu vou te mostrar de pertinho como ficou essa delícia. E olha que linda que ficou a nossa torta. Agora eu vou cortar um pedaço para você ver como que ela ficou por dentro. Olha que maravilha, gente. Super recheada. Ela fica muito recheada e toda molhadinha. E olha que belezura. Dá até água na boca, não é mesmo? Não tem como resistir a essa delícia. Olha que lindo. Com certeza vai ser um sucesso aí na sua ceia de Réveillon. Espero que você tenha gostado da nossa receita de hoje. E se você gostou, já deixa o seu joinha, porque isso ajuda muito o nosso canal. E para você não perder nenhuma receita maravilhosa como essa, é só clicar no botãozinho vermelho aqui embaixo para se inscrever. E aqui na tela estou deixando dois vídeos para você escolher o próximo que você quer ver. Bom, eu fico por aqui e te vejo no próximo vídeo. Um beijo a todos e tchau!